O começo do Devolver. Pior que eu acordei, velho. Esse que é o problema. Caraca. Falando nisso, obrigado, Caduca, pelo R$ 1. Foi mal aí. Antes de começar da Devolver. Esse aqui eu vou deixar na Twitch mesmo. Antes de começar da Devolver, eu quero pedir desculpa aí pro pessoal. Tá, não começou ainda. Tem certeza que vai começar meia-noite? Ah, tá, peraí. Começou mesmo. O pessoal já tá no chat. Quero pedir desculpas aí pro pessoal que tava aí me assistindo até agora. Foi mal aí, galera. Fiquei dormindo aí, infelizmente, durante o começo da conferência da Bethesda, né? Eles gostam de colocar umas 10 de 10 pra apresentar. Mas. Né? Acabei que eu dormi aí, foi mal aí, galera. Vamos para a última conferência de hoje. Acredito que Devolver Digital não deva ser muito tempo, porque normalmente a Devolver demora o quê? Uma hora? Uma hora e meia no máximo. É. Então acredito que a Devolver não deva ser muito tempo. Ué, já tá rolando a stream da Devolver? Ryan for Max Users, holy fuck! Amanhã é a stream da Devolver. Pera aí. Caraca, velho. Cara, a página do YouTube come pra cacete, cara. Isso é sacanagem. É, são de rosto. Ver se já tem aqui a conferência da. A conferência da. Não, ainda não começou. Pessoal do chat aí. Eu vou mudar um pouquinho aqui rapidinho para a TV aqui, que é onde está o chat. Eu vou mudar um pouquinho para o console. Eu vou botar para baixar o Fallout Shelter. Só de sacanagem. E aí, galera. Eu já estou voltando aí para vocês. Microsoft. I'm already remembering last year's conference, dude. Yeah, I'm glad they're doing it again. Oh, we are doing it an hour early tomorrow. We are doing it an hour early tomorrow. Cool. 5 p.m. all the days, Monday, Wednesday, Thursday. Oh. Hello. Eu acho que o Fallout Shelter não chegou na PSN europeia, não. É, tô achando que na PSN europeia não chegou o Fallout Shelter, não. É o quê? Nossa, seta de evolução. Opa, começou. Cutting edge. What the fuck, cadê a voz? É. Foi mal. Caraca, a Bethesda teve uma coisa separada dela.
A série que agora tiraram o host. Aqui a coisa não. Vê se agora tiraram o rosto. Não, não tiraram o rosto não. Tá, tiraram o rosto. Vamos manter 320. A gente... Ah, tá. Mas a conferência deles ano passado foi uma merda. Minha opinião foi mesmo uma merda. Tudo sacanagem não. Greg Miller. Meticulously planned out and pre-planned in advance. But what stood out most of all, what really stood out in the flaming trash pile, idiot island, in the unending ocean of unrequested feedback from last year's press conference, was that you, simpletons, yes, you, you stinking bug fuck shit minions, seem to think that we didn't provide enough okay. Games, reveals, first looks, or whatever else you think might have made your dumb little life a little less pointless in that one moment on the internet that one time. And that hit us right in the feels. So this year, we are bringing you those new games, those first looks, those reveals for projects that you never thought possible. The first is from Gamepires. It is their Supermax Survival Sim Scum. You should buy it. It is going to make us huge numbers. It's probably pretty great, but I won't know because I do not play any of this garbage. Roll the garbage! Scum Season 2 is gearing up, with Tech One's most violent offenders on display in our award-winning survival broadcast. With over 3 times as many drones, viewers will enjoy the contestants' most intimate moments. New weapons and gear elevate the action, but it's the trademark paranoia that drives the savagery to new heights, making Scum a thrill for the entire family. Fear not. Porra, é essa, velho? Security is on site to keep contestants in line. Oh my. And of course, fan favorite Mr. Smiles is back again for rule enforcement. Scum, welcome to the next era in Supermax survival. Caralho. É, sério mesmo? Go to scumgame.com for more information, or don't. I get paid either way. Up next, we have Devolver Digital's newest bleeding edge technology innovation. Loot boxes. Loot boxes have made headlines over the past year, and you, the moronic gobbling maw of
idiocy that you are, have shown little to no regret in just plain dumping your money into this deeply insulting monetization model. At the same time, in parallel, it seems we have seen cryptocurrencies roll in socioeconomic landscape right in the sweetness, creating an entire massively unqualified with absolutely no idea what the shit they are talking about. If there is one thing at Devolver Digital that we love, it is talking confidently about important isso é uma conferência do Devolver. And then fleecing fat stacks of cash out of an uninformed marketplace that really should know better. Ladies and gentlemen, I am thrilled to introduce you to our newest product. Loot Box Coin. Caralho, value, totally unregulated and absent of all civil, governmental, international, personal, or institutional liability. Loot Box Coin aims to become the global standard in meaningless wealth acquisition and questionable financial stability. Loot Box Coin cannot be mined, cannot be opened, cannot be blockchained, cannot be walleted or crypto verified. It can only be bought through Devolver Digital with real, actual money you have in your actual. Pera aí, deve ir pra colocar no BF5. On purchase, one of our hastily trained economists will create and send you an actual physical loot box coin just like the one I am holding right here in my motherfucking hand. What is it worth? I don't know. What can you buy with it? Probably nothing. Does the US government consider it a form of gambling? Fuck if I care. Loot Box Coin is available now on the Devolver Digital online store for a price that changes every hour on the hour for no discernible reason. Don't believe me? Well, go fire up a browser. Yep. Check it out. Seu pau na estrela. $30, caralho. Via hilariously violent gifts. Pepsi. Pardon me? Yeah, gifs. You say gifs. Ah, tá. Vai fazer a piadinha do GIF contra o GIF. Entendeu? In this case, the creator of the graphics interchange format, Steve Wilhite, says it's GIFs. Choosy developers choose GIFs. Anyway, here's my friend Pedro. I've never been particularly fond of violence, but these are bad people. Bad people that need to be stopped. So let's get crazy. Let's get weird. Let's get, well, bananas. Eu fico impressionado, cara. A Devolver, ela consegue fazer bons jogos e consegue apresentar eles, muitos deles, de uma forma tão merda. É impressionante, cara. É impressionante. A Devolver, esse jogo aí, vocês, galera, eu acho que provavelmente deve ter uma mecânica bem legal. Entendeu? Provavelmente ele deve ter uma mecânica bem legal. Mas a Devolver não consegue apresentar ele de uma forma que você quer comprar, entendeu? Ou você quer testar. Impressionante, cara. Foi a mesma coisa que aconteceu com aquele Mr. Shift.
Caraca, velho, muito bom. Velho, que porra é essa, velho? Their back catalogs to construct cute as fuck little miniature fun size versions of their legacy hardware. Parece que tá zoando a Bethesda que acabou de fazer isso. You to pay a ridiculous premium for games that you owned 20 years ago and will be utterly disappointed. Parece que tá zoando a Bethesda agora. Somehow you all are buying these things up in mass. You are paying triple sticker price to some creep selling them out of the back of his car next to a dumpster out behind Taco Bell and not the nice Taco Bell. Foi bem específico. One that sells fried chicken and pizza and always smells faintly of a mop bucket filled with purple drink and puke. You love these little nostalgic cash grabs and we have no fucking idea why. But who are we to pass up on this unique opportunity? Separate you from your money, Margaret. Fuck. Caralho. The Devolver Digital Entertainment System Classic. Opa, e aí, Kel? Valeu pelo host. Como é que vai, Kel? Tudo bem? Favorite classic Devolver games. Jeffrey! Porra, é essa? Yo, Smother! Demo game controller and come on up here. Show these people the magic that is the Devolver. É um Nintendo 64? As entradas ali na frente parecem um Nintendo 64. Devolver Digital Entertainment System Classic packs an SFPGA processor by Swedish manufacturer. Controle da Atari. This is the Sega Dreamcast. Shut up, Jeffrey. You repainted a Sega Dreamcast. Just putting it out there. Look, these aren't even plugged into anything. This is a Metal Wolf Chaos disc that was only released on the Xbox. It's not even a Devolver game. And it's Japanese and not real also. So. Margaret. Whoa, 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 whoa. This one will really get the blood flowing to your nethers. It is 2004. I am taking you on a journey to 2004. Our good friends at From Software released a game that unbeknownst to them. Eu não entendo por que a Devolver gosta de fazer isso, porque ano passado ela foi zoada por fazer isso. Esse ano ela vai ser zoada de novo por fazer isso. Tipo, tá certo que a apresentação da Bethesda já começou bem, aí depois ficou chato, eu consegui dormir, o pessoal tem aí os clips, eu acabei de dormir por alguns minutos, aí depois voltei quando entrou no... Aí depois eu voltei a vida quando começou a aparecer o Doom 2. Mas o que eu fico chateado, mas o que eu fico puto é isso. É igual aquele jogo do Banana lá que ele mostrou lá. O jogo tem uma mecânica legal, só que essa pinóia aí que a Devolver, ela não consegue apresentar, velho. Porra, é essa, velho? Parece aqueles jogos do PS2. Hã? Parece aqueles jogos do PS2,
do. Sabe aqueles jogos on rail ou de meta? Parece do PS2, mano. Não tem trailer, velho! Sim, o jogo saiu no Xbox 2004, eu vi. Ok, vamos lá. Por favor, me fala que vai ter a conferência agora direito. Snake Plissken. They'll fix you. They fix everything. Take a look. Shark, start to roll. Shit. Let me see. Bring in the LED. Lock it down. She's on. All right, what's the story? We were able to save her heart. What? I thought we agreed on total body prosthesis. Now lose the heart. Did you hear me? Doesn't matter. We're going to wait for anyway. All right. Yeah, lose the heart. On it. You're going to be one bad motherfucker. É, se a gente tivesse na conferência do Ubisoft, eu ia achar estranho. Sem sacanagem, se a gente tivesse... É, não sei mesmo. É? Tá bom. Então... Beleza, a gente volta amanhã. Então, que... Então, beleza. É, faz. Né? Acabou que foi só isso mesmo. Tá, então a gente teve Devolver Digital anunciando um jogo. Sem Serious Sam, verdade. Eles anunciaram um jogo e um remaster, se é que é real. Ou, ah não, aqui no começo também deve ser jogo. Então são dois jogos e um remaster, se é que é real o remaster. Beleza. É... A gente tem a Bethesda que anunciou um standalone do Wolfenstein. É. Bons sonhos aí, olha. A gente anunciou o remaster, anunciou o Bioshock, o Doom Infinite, e anunciou também, mais que a Bethesda, que a Bethesda anunciou, foi mostrou o trailer do Fallout, o Wolfenstein Youngblood, beleza, Rage 2,
mandou aquele teaserzinho da puta no finalzinho ali do The Elder Scrolls 6. A gente não sabe nem qual é o nome do The Elder Scrolls 6 ainda. Mandou o jogo do celular do The Elder Scrolls. Mandou... sei lá. Caraca, porra, que é tipo, tu vai chegar agora? É sério, filha da puta. Porra! Caralho, ketchup! Fallout Shelter. Ô, louco. Ah, não, mas o cara do Yakuza já tinha falado que esses jogos vão sair no Ocidente. É. E aí, ketchup, o que você achou? Porra, cara, tu chega agora, meu, na hora que eu tô finalizando, caraca. Chegava umas horas antes, poxa. E aí, pelo menos você me ajudava a ter mantido acordado pelo começo da coisa da Bethesda. Tá bom. Então... cara... Bethesda. Sei lá, cara. Sei lá. Bom, só sei que... assistia comigo, porra. Eu tava assistindo a E3. Tava comentando. Então, deixa eu ver. Bethesda, o começo foi chato, teve aquele show bizarro lá, mas gostei. Ah, então teve uma DLC do Prey que eu perdi, beleza. Então, beleza. É, a gente tem que juntar. Não, o problema é que eu vou ter que, se eu comprar esse jogo, vai ter que ser no PS4. E um PC novo, verdade. Então, beleza. A gente tem a Bethesda. Foi um bom no começo. O começo foi bom. E depois, logo no começo, e depois, enrolou, caí no sono. Tanto é que vocês tentaram me acordar, eu acordei até o Doom. Aí mostrou Doom, Infinite. Doom Infinite parece ser legal. Continuação do Doom, basicamente fazer a mesma coisa. Então, parabéns. Fallout 76, gostei de como eles mostraram. Eu acho que vai ser legal, porque continua sendo uma experiência bem... fechadinha, nada demais, e é um jogo inteiro, então não acredito que seja muita putaria de microtransação, essas coisas. O The Elder Scrolls do celular, né, também foi legal, porque ele juntou todos, ainda tentando juntar todas as plataformas na mesma conjunção. Fallout Shelter, ok, legal, parabéns, show. Aquele teaserzinho, filha da puta do Caso Clue 6, vai tomar no cu. Ah, é o jogo, o Star, não sei o que lá, que é o jogo da Bethesda. Verdade, tem esse jogo que a gente não falou também, só foi um teaser também. Então, no geral, da Bethesda foi bom. Foi ruim, nem foi excelente, mas foi legal. Foi legal, beleza. Vamos ver o que vai acontecer. Agora, a Devolver Digital, ela consegue... fiz isso só pra deixar hypado, verdade. A Devolver consegue fazer isso todo ano, é fazer a pior conferência. Eu não sei como que a Devolver consegue fazer isso, não consegue. Esse ano foi de novo uma conferência merda. Esse ano só mostraram um jogo novo, dois se aquele jogo inicial for real, e se aquele jogo também for remaster, também for real. Tá, eu não tenho problema em fazer algo bizarro. A Nintendo conseguiu fazer algo bizarro, eles fizeram uma conferência em que todo... é, isso não foi de propósito. A Nintendo também consegue fazer uma coisa bizarra. A Nintendo ano passado fez a Nintendo Direct com todo mundo em fantoche. É bizarro? Foi, mas foi muito bom. Entendeu? É aquela coisa, você pode ser bizarro e não ser, e ser bom. A Devolver fez sacanagem esse ano e, na minha opinião, fez uma péssima conferência. Não mostrou jogo, não mostrou nada e ficou essa coisa chata. Ah, sobre o Metal Wolf Chain, o vice-presidente precisa ajudar um golpe lá, o presidente deposto pega. É. Tá, então a Devolver pegou um jogo aleatório que existia. Né? É Starfield. Tá. É pro Zenith aí que. O ketchup aí que chegou agora.
Cara, eu gostei da Microsoft porque parece que a Microsoft esse ano vai conseguir brigar com a Sony. Meu único problema é que a Microsoft mandou muito jogo, só que se você parar para notar, muitos dos jogos que a Microsoft mostrou não são exclusivos. São jogos que lançam em todas as plataformas, teve muito World Premiere, verdade. Isso foi muito legal, teve muito trailer muito bacana ali. Mas a Microsoft não teve muita coisa para te puxar, entendeu? Só teve, mostrou uma conferência muito legal, mas muitos jogos que apareceram na conferência não. Olha, o Battletoads, na minha opinião, ali, eu não lembro agora se era exclusivo no lançamento ou se era exclusivo. Porque se for exclusivo no lançamento, depois também vai lançar pro PS4. E aí a Microsoft já perdeu uma chance de novo. Mas acho que vai ser da Rare, então acho que é exclusivo. É o Battletoads. Eu tenho muito jogo ali que era exclusivo só de lançamento. Ou que é exclusivo entre aspas, porque também vai lançar no computador. Então não é mais exclusivo, né? Porque quando uma pessoa compra um console, vou jogar esse jogo, vou comprar um console pela facilidade de comprar um console em comparação ao computador e os jogos que tem naquele console. Beleza, se a pessoa vê um Xbox, beleza, um Xbox. E a pessoa vê um computador. Ah, legal, um computador. Tem todos os jogos do Xbox, mas todos a livraria do computador. A pessoa não vai pegar o Xbox, vai pegar o computador. Cara, esse ano a Microsoft foi uma boa conferência. Quero que o Xbox fique melhor, mas olha. Ainda não foi aquela coisa, não. O Cuphead eu gostei. Gostei muito do Cuphead. Tenho que ser sincero, foi bem legal. Então, amanhã a gente volta às 2 horas da tarde. Vamos ver quem é que vem amanhã. 2 horas, se não estou errado, é a... eu tenho quase certeza que é a... Não lembro agora. Deixa eu ver, segunda-feira. Square Enix, é uma conferência que eu quero ver muito. Então, amanhã às 2 horas da tarde, voltamos com Square Enix. Agradeço a todo mundo que estava assistindo aí. Foi mal aí pelo sono aí que eu peguei durante o começo da Bethesda. Agradeço a todos. E uma boa noite. A gente se vê na próxima. Antes de eu sair, de novo aí, quem não entrou ainda... Vou digitar aqui. Entre aí também no Discord aí do canal. A partir de semana que vem, a partir de julho, ele já vai estar completo. O bot, tá de sacanagem, né? Ah não, o bot foi da doação, beleza. Então, quero agradecer a todo mundo aí que estava na live agora. Agradeço mesmo aí o pessoal. Então até amanhã, né? Até amanhã a gente se vê.